Olha, nós estamos aqui na direção-geral da Policlínica, consórcio Policlínica, que envolve as 7 cidades aqui da nossa região, Horizonte, Pacajus, Chorozinho, Ocara, Beberibe, Cascavel e Pindoretama. Aqui com a diretora-geral, Natália Eleutério. E, na verdade, a gente sabe que sempre quando tem uma campanha de doação de sangue, é sempre muito bom convocar, porque doar sangue é um gesto de amor acima de tudo. Natália, bom dia. Bom dia. É, com certeza, né? A doação de sangue é um gesto de solidariedade, um gesto de amor, né? Enquanto a gente se propõe a ajudar, a gente está contemplando cerca de 20 pessoas, né? E isso é uma cadeia, né? Um efeito dominó. Quando você ajuda aqui, você está dando vida a outras vidas, né? E prolongando até outras. Então, a gente, né, a Policlínica, ela já é uma instituição cadastrada como de entidade solidária, né, que a gente tenha programado 3 doações por ano na instituição. Então, a gente realmente convida, né, a população da região de saúde, dos 7 municípios e adjacências, para poder vir, né, prestar a sua solidariedade e fazer a doação, que é tão importante, né? E aí a gente tem os critérios de agendamento, né? São os de atendimento, os colaboradores, os doadores, eles precisam se cadastrar, fazer o agendamento prévio no sistema. No entanto, aqueles que não conseguirem realizar o agendamento, eles podem vir até aqui, né, para fazer a doação de sangue. Eles serão feitos triagem e eles serão qualificados para fazer a doação. Olha, a Policlínica em si, ela tem assim, trabalha através de metas, sempre uma doação sendo maior do que a outra. Na última foi de quanto, Natália? Quantas bolsas? Foram 208 bolsas, né, coletadas e 6 cadastros de medula óssea, foi mais ou menos isso. E aí, assim, a gente vai ter uma meta, a gente tem uma meta, né, de 200, só que a gente sabe que a gente está num esforço de mobilização e como a gente tem a questão do reforço, né, da vacina da Covid, então algumas pessoas que já estavam agendadas, elas também não poderão doar, porque é no mínimo 48 horas para a Coronavac e as outras são 7 dias, então ela fica impedida dessa doação. Então a gente sabe que vai ter, né, uma quebra nessa meta por conta do reforço e das últimas doses que estão sendo administradas pelos municípios. Acho que é bom falar também, reta final de ano, estamos aqui já no mês de outubro, novembro, chegando Natal e Ano Novo. Ainda tem mais alguma campanha ainda esse ano, Natália? Sim, a gente tem, além da doação de sangue, né, que vai acontecer amanhã, de 9 às 16 horas, aqui na Policlínica, a gente também tem a do Outubro Rosa, que está acontecendo, né, no decorrer do mês de outubro, com que é a prevenção do câncer de mama, com a oferta de mamografias e ultrassonografias, além daquela nossa rotina de fazer as ações educativas nas recepções. A gente tem Novembro Azul e a gente sempre conversa sobre o Dezembro Vermelho, né, que é a questão da sensibilização em relação às doenças transmissíveis, né, sexualmente transmissíveis. Então a gente sempre conversa um pouco em dezembro sobre essa questão. E Novembro Azul a gente alerta para a questão do câncer de próstata. Reforçando, amanhã, sexta-feira, dia 15, teremos aí a campanha de doação de sangue. Campanha essa que é ministrada pelo Hemosse, né? Isso, ela é toda organizada pelo Hemosse, né? A gente faz o apoio, o suporte logístico, né, oferta os espaços institucionais e a gente espera, né, cada doador amanhã. Então, é importante a gente ressaltar que para fazer a doação a gente precisa, né, estar bem alimentado, não precisa do jejum, a gente precisa ter acima de 60 quilos. A partir de 16 anos pode fazer a doação. Os menores de 18 anos, eles precisam, né, ter o termo de consentimento dos responsáveis. E essa questão, e é só atentar para a questão da vacina em si. Quem tomou a vacina contra o coronavírus precisa fica inapto por 7 dias. Então, a pessoa que tomou recentemente, que não tem uma semana de vacina, ela não vai poder doar amanhã, né? Mas os demais
estão, né, serão bem-vindos para esse ato solidário, esse gesto de amor, de fato. Obrigado, Natália. De nada. Aí, a diretora-geral da Policlínica, o consórcio Policlínica em Pacajus, amanhã, reforçando mais uma vez, venha até a Policlínica, seu gesto de amor, seu gesto de dar amor ao próximo é sempre muito importante. Com imagens de Lucia Costa, Chico Neto para o programa Ponto a Ponto na TV.